aí, pessoal, tudo bem? Espero que sim. Sejam bem-vindos ao canal Navegador TV. No vídeo de hoje, eu compartilho com vocês do canal do Comunidade dos Lights lá do Facebook. Windows 10 Super, tá? Versão 5. Versão 5 ou V5, tá, pessoal? Então vamos sem mais delonga analisar os principais detalhes dessa versão. Ok, família? Então vamos lá analisar aqui. 41 processos nesse momento. Está acontecendo 41 processos, 500 megas, tá? Então, o consumo de memória, tá certo? Espaço em disco, família. Vamos analisar o espaço. Isso aqui, pessoal, o pendrive, tá? Desconsidera. Vou ajeitar o pendrive aqui. Beleza? Tira o pendrive aqui para não atrapalhar nosso tutorial e não confundir a gente, né? O espaço em disco, 5GB 83, espaço em disco, o tamanho da ISO é 5GB, porque são edições aí da Microsoft. Então vai estar lá, Yacht Enterprise mais Defender, esse daí é com Defender, tá, pessoal? O Yacht Enterprise é só, se você encontrar só Yacht Enterprise, é porque aquele Yacht Enterprise é sem Defender. Se tiver Yacht Enterprise mais Defender, então significa dizer que esse Yacht Enterprise vai vir com Defender, ok? Então, pessoal, essa versão tem os ícones do Windows 11. Essa versão aqui também tem Bluetooth, beleza? Tem loja, Xbox funcionando, tá? E outros detalhes que eu não falar aqui nesse vídeo, mas tá na descrição aí, beleza? Explicando para vocês o que tem de bom, tá bom? Essa pasta tem dos iOS com mais com aqui para você estar fazendo aquela mudança, né, de plano de energia, dando mais desempenho, tá? Desmarca essa caixinha aqui, ó. Se você tiver usando um SSD, se a ISO tiver instalado no SSD, desmarca aqui, ó, aqui onde fica o espaço em disco, tá? Desmarca essa caixinha, altera o plano de energia e ganha mais desempenho, tá bom, pessoal? E aí, finalmente, nós vamos ver aqui o IV. Um IV, tá bom? 22H2, compilação do sistema operacional 19.045. 3269 é a atualização. E o Windows que eu escolhi foi... A edição que eu escolhi foi Yacht Enterprise, Windows 10. Né? A edição é Yacht Enterprise, tá? Aplicativos aqui, temos a loja... Tá certo, pessoal? Temos o Edge aqui, tá? Navegador Edge, ele não vai ficar em segundo plano consumindo, tá? Os aplicativos aqui também não vai ficar em segundo plano, é só instalar aqui. Ele vai funcionar perfeitamente, beleza? Vamos aos temas aqui, pessoal. Os temas que o pessoal tem curiosidade. Os temas são esses daqui, mais básicos. Os temas aqui, Dark e temos o White aqui, né? White, esse daqui? Eu não tô vendo white, aconteceu o quê? Ah, tá. Deve ser esse daqui, será? Então, pessoal, vou explicar o que aconteceu aqui. Já te explico o que é que aconteceu, o que acontece. Esse daqui, pessoal, é por conta do... Desse programinha aqui, tá? Você vê na aparência. Eu creio que se você voltar aqui, ó. Aplica, tá, já muda aqui, já fica dark, é dark mesmo, ó. Esse aqui não tem o tema white, não, eu tirei ali, mudei ali, white não tem white, só tem dark mesmo, também o pessoal prefere dark. Aí tem esse aqui que muda a cor, tá, esse aqui que muda a cor dele, você consegue mudar as cores, dos detalhes, você pode botar vermelho, tá? Tem um tema aqui que você altera, aí já fica tudo vermelho aqui nos detalhes, tá? Nos detalhezinhos aqui. Fechou, família? Aqui em propriedades, você também consegue estar alterando. Aplicando aqui também o menu do Windows 10. Você aplica aqui, já fica em dos 11 de novo, tá bom? E você pode deixar também transparente aqui na aparência, tá? Você pode deixar aqui, ó, tá vermelho os detalhes, porque
Escolhi aquele tema lá que falei pra você, ó, como fica, ó, tá vendo? Beleza, pessoal? E aí, pessoal, para não perder tempo no vídeo, vamos agora em painel de controle. Vamos ver se tem recursos, essas coisas assim. Tem... É basicamente completo. Poucas coisas foram removidas aqui, só coisas necessárias. Telemetria, Cortana, privacidade, essas coisas assim foi assim, removido, tá? É... 16 do julho. E 5 de julho, né? De 5 de julho até... De junho. Junho até 16 de julho. 2023, tá? As atualizações aí detalhadamente, tá? Atualizações. Tá? KB 50, 28, 244, enfim. Tá aí pra vocês analisar. Vocês veem. Sim, o tema white aqui já entrou em vigor, tá? Só o menu aqui que ficou dark, né? Porque a gente tá usando aquele programinha aqui, né? Algumas coisas você observa que tá, já tá em white com detalhe vermelho, né? White tem. Então, se ficar assim dark, por que tá dark aqui no menu iniciar? Por causa desse aqui, ó. Com a configuração aqui, tá? A gente consegue resolver, provavelmente, que esse programa aqui, se você quiser desinstalar, clica aqui, tá, pessoal? Mas aqui, se eu clicar aqui, acredito que vai ficar de acordo com... Com o tema, né? Clicar aqui. E aqui você... Tá vendo? Já ficou padrãozão. Né? É por causa desse programinha mesmo, que ele fica dark. Entenderam? O menu fica dark. Tá vendo? Só que as outras coisas... Fica white, se você preferir assim, tá? E também fica dark também. Esse vermelho aqui é aquele tema lá, sabe? Vamos aqui em tela. Aquele temazinho lá. De legendas, tá? Tela, tela. Aqui, tá vendo? Aqui os temas, tá? Temas. Aí tem esse aqui, é os temas de cores, tá, pessoal? Temas de cores aqui. Que são esses daqui, ó. Tá? Esse daqui. Vou mudar pra cá. Esse aqui é o white, tá? É, vamos colocar o dark. Vamos ver se vai. O dark aqui, ele só fica na barra e no menu, pelo que eu tô vendo, tá vendo? Só fica na, fica só no menu aqui mesmo, tá vendo? Em questão de tema, são poucos detalhes, tá, pessoal? Então é isso para o nosso vídeo, família. Quero agradecer o carinho da audiência. O Edge não vai ficar em segundo plano. Se você for jogar, você fechar o navegador, segundo plano ele não vai ficar, beleza? Ele vai sumir aqui do gerenciador. Você deixar ele aqui aberto, ele vai aparecer, tá aqui. Quando você fechar, ele não vai ficar aqui em segundo plano, igual os outros, as outras versões de Windows, né? Windows normal, geralmente ele fica aqui aberto, segundo plano. Tá, pessoal? Então esse foi o nosso vídeo, tá vendo como ele tá aberto aqui? Já apareceu, cliquei. Tá vendo? Já abriu duas páginas. Vai fechar aqui, ó. Observa, tá aqui aberto. Fecho aqui, ó, ele vai sumir, tá? Tá mais um navegador aqui, ó. Já fechou tudo já, né? Eu pensei que já tava indo. Tá vendo? Sumiu tudo, ó. Não ficou nada, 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 nada. Tá bom, pessoal? Consumindo nada, nada, nada. Beleza? Valeu, pessoal, tamo junto.